Olá, bom dia para você que está em casa. Bom dia, meu amigo, bom dia, minha amiga. Sejam todos bem-vindos, viu, ao nosso programa Manhã da Piedade. Você já sabe, é o programa da Padroeira de Minas Gerais. Que bom, que alegria, que felicidade ter você me fazendo companhia nesta manhã tão especial de sexta-feira. Gente, hoje é dia 19 de outubro e é dia da inovação. É dia também do profissional de tecnologia, da informação, do guarda noturno e dia de São Paulo da Cruz, né? Profundo devoto da Sagrada Paixão. Então, nossas orações a São Paulo da Cruz e o nosso abraço especial a todos estes profissionais que celebram hoje, né, a sua profissão. Muito obrigada a todos eles, né, que tem uma importância fundamental aí nas nossas vidas. Olha só, e hoje nós vamos falar sobre a importância da integração entre comunidade e polícia para fortalecer os trabalhos de segurança nos bairros, viu? Nós também vamos conhecer melhor a história de Santa Terezinha, vocês sabem, né? É a padroeira das missões. E, claro, receber dicas de estilo da nossa consultora Gisele Pedrosa. Tem também a agenda cultural. Já se programou para o fim de semana? Sabe o que vai fazer com os amigos, com a família? Ainda não? Então você não pode perder nossa agenda de hoje. Tem muitas atrações para você, que já sabe, né? Nosso programa está imperdível nesta manhã de sexta-feira. Bom, e a gente começa falando sobre segurança. Esse tema que tem sido tão comentado nos últimos tempos, né? Seja aí nos depoimentos do dia a dia, em situações vivenciadas pelas pessoas de uma forma em geral, seja nas promessas de melhores políticas públicas neste sentido, promessas que são feitas sempre, né? Bom, e para conversar conosco sobre este assunto, hoje aqui no programa eu recebo o Coronel Gedir Rocha, que é chefe da Assessoria Militar da Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Coronel, bom dia, seja bem-vindo ao nosso programa. Obrigado pelo convite, estamos à disposição. Então, Coronel, segurança é um tema aí que gera preocupação. Quando a gente fala em segurança, gera uma preocupação de todas as pessoas de uma forma em geral, para todas as idades. Por que isso ainda é um temor em pleno século XXI? Eu acho que até porque durante muito tempo a questão da violência ela ficou muito focada na polícia militar. E a gente verifica, e a cada momento a gente nota isso, que quando a população se envolve junto com a polícia militar e os órgãos de segurança pública, muitos dos problemas pontuais podem ser resolvidos e automaticamente a sensação de segurança ela diminui e a segurança automaticamente melhora. Então é muito importante isso, é um trabalho que a polícia vem fazendo hoje, é justamente o que a gente chama de polícia comunitária, que é uma polícia mais próxima, mais aberta, uma polícia que envolve junto as características locais daquela região e a gente está colhendo bons resultados e agradando a população, que é o nosso objetivo número um. Né? Bom, e essa questão dos bairros, Coronel, né, onde às vezes a movimentação, claro, é bem menos intensa, né, do que nas principais vias, nas regiões mais centrais. O que as pessoas devem ficar mais atentas nesses locais? A primeira coisa que é importante que a gente fala é primeiro evitar a certa rotina, tem determinadas pessoas que sempre chegam no mesmo horário, saem do mesmo horário, mesma rota, ou seja, se ela puder evitar isso, conhecer. A gente tem, junto às comunidades, o que a gente chama de conselhos de segurança pública, que fazem reuniões periódicas junto à companhia local. Então, é importante a pessoa também conhecer e participar desse conselho de segurança pública. E uma sugestão e um trabalho que a gente vem realizando e que dá grandes resultados são as redes de vizinhos protegidos, que são os moradores que criam, junto à polícia local, informações, senhas e contrassenhas, criam rede de informações através do WhatsApp e essas trocas de informações que, em conjunto com a Polícia Militar, diretamente, vem favorecendo e ajudando a todos nós. Então, isso é muito importante, essa questão desses grupos, né? Eu ia esses grupos e essas participações, isso, né? Lembrando que as redes de vizinhos, a pessoa primeiro faz a mobilização, com média de 5 a 6 casas ou 5 residências, procura a companhia local, a companhia vai lá, orienta, explica e eles criam essa rede de informações que as pessoas começam a trocar informações, começam a conhecer os policiais que trabalham na área, começam a conhecer as dicas de segurança. A própria Polícia Militar tem a capacidade de ir na residência e dar uma consultoria de segurança realmente, verificando os pontos vulneráveis, o que a pessoa pode melhorar ou não. E automaticamente, com esse ganho e esse conhecimento e essa troca de informações, todos nós ganhamos, tanto a Polícia Militar quanto a própria sociedade. Bom, se alguém que esteja nos assistindo nesta manhã
more num bairro que não tenha ainda essa rede de vizinhos, não tenha um grupo de vizinhos, um grupo de amigos, e não tenha contato também com algum policial ali, né, que trabalha na região, qual que é o primeiro passo? O que, é que essas pessoas podem fazer? O primeiro passo, se ela procurar a Polícia Militar, sim, lembrando que nós estamos presentes em todos os municípios, 853 municípios, tem um policial militar que está à disposição de se orientar. Então você pode procurar e procurar saber, junto a esse batalhão, esse posto da Polícia Militar, como que você pode criar a rede de vizinhos. A polícia vai orientá-lo, aí você retorna à sua região, à sua rua, ao seu bairro, faz a primeira mobilização e após essa mobilização, os trâmites são tranquilos, fáceis de ser realizados. E a grande vantagem, não tem valor nisso aí, que isso aí não tem custo. A única coisa que a gente pede é a participação, a conscientização e o envolvimento. Porque a gente verifica que quando as pessoas se envolvem, quando as pessoas ocupam os espaços, praças públicas, ruas, cidades, automaticamente isso tudo, as pessoas se convivem, né? Então a gente costuma falar que é a briga do cidadão do bem contra o cidadão do mal, né? A gente não pode perder para o mal. Então o espaço é nosso, a rua é minha, a praça é minha. Tem que haver união. Tem que haver união e com união o bem sempre prevalece. Agora, então os resultados são bem positivos? Bem positivos. Desses grupos, dessas pessoas são que se unem com a polícia? São sempre positivos, principalmente que cria uma interação grande entre a população e a Polícia Militar. As pessoas conseguem identificar quais são os problemas. Tem determinada rua que o problema é iluminação, uhum, então o grupo consegue cobrar de quem é responsável. Tem determinadas ruas que é uma poda de árvore, tem determinada rua que é um lote trânsito, vago, que se você consegue colocar um semáforo, um quebra-mola, ou seja, esse envolvimento, automaticamente você consegue dar um norte e resolver aquele problema que cada rua tem, que cada população tem, que cada cidade tem. Uhum. Agora, em questão de criminalidade, ainda o senhor disse a questão da rotina das pessoas, né? Evitar muita rotina. Quais outras dicas que a gente pode passar também? Às vezes as pessoas, mulheres principalmente, saem de casa com bolsa. Bolsa sempre à frente. Cuidado com o atendimento celular. Se for atender o celular, procure um estabelecimento comercial, procure um local de maior segurança. Se você vai num caixa de banco, procure um caixa que dê uma certa segurança a você, né? Se tem um toldo ou algum equipamento que faça com que a pessoa que esteja fora não verifique se você está tirando grandes quantias de dinheiro. Evitar de passar senha ou informações para pessoas desconhecidas e, vendo qualquer anormalidade, ligar 190 automaticamente. Nós também temos o Disse Denúncia, que é 181, qualquer cidadão pode denunciar, porque essa denúncia ela vai para a central que verifica determinado momento e aciona ou a Polícia Militar, ou a Polícia Civil, ou o próprio Corpo de Bombeiros. E a grande vantagem do 181 é que você não é identificado. Então, lembrando que para crime é o 190 e para denúncia você pode utilizar 181, que você não é identificado, e essa informação vai dar um grande resultado. Uhum. Agora, sempre tem aquela orientação para as pessoas, né, caso elas sejam abordadas por um criminoso, por um bandido, não reagir. Isso não dá mais uma certa segurança para essa pessoa agir, ir mais a fundo? Nós temos que acreditar na justiça e na pronta resposta, não só da Polícia Militar, mas da Polícia Civil, da própria do Ministério Público e a Justiça. Lembrando que você reagindo, você corre o risco de perder a sua vida, que eu acho que a vida vale muito mais que qualquer bem que você está perdendo. Então, eu acho que quando você toma algumas cautelas, algumas precauções de prevenção e de autoproteção, você evita de ser vítima. E sendo vítima, acione a Polícia Militar, procure passar o maior número de informações possível para que a gente possa fazer essa prisão e até orientar a própria polícia da região para que aquele crime não ocorra novamente. Agora, nós estamos em outubro, né? Vem aí as festas de fim de ano, muita gente viaja Natal, Réveillon. Quais são as principais dicas para essas pessoas que vão viajar, deixar a casa vazia? Primeira coisa, verificar na sua residência quais são os pontos vulneráveis, portas, janelas, e tentar fortalecê-los. Verificar se não existe alguma ferramenta ou uma escada que possa facilitar a entrada das pessoas. Solicitar que nesse período, caso você tenha assinatura de jornais, revistas, que não sejam entregues para mostrar realmente que a casa está abandonada. Evitar aquela característica, aquela orientação que foi da própria Polícia Militar anos atrás de deixar a luz acesa, porque a luz acesa não fica de manhã e de tarde. E se houver a possibilidade de você criar essa rede antes da viagem para que um vizinho ou algum morador possa verificar, passar, recolher as cartas que são as correspondências que foram entregues e, vendo qualquer anormalidade, acionar a Polícia Militar. As compras de Natal, muitas pessoas já começam, né, em novembro, ir às compras, começa a ficar lotado. Sugestão número um é fazer um roteiro para onde você vai, o que você vai comprar, por onde você vai passar, evitar de levar grande quantia de dinheiro. É muito importante também que você evite de comentar com alguém que está com dinheiro, que vai fazer compra, né? Se você é mais idoso, se houver a possibilidade de alguma pessoa te acompanhar,
É um período que a polícia reforça o policiamento, a gente empenha todo o efetivo disponível, academia de polícia militar, administração da polícia militar, justamente para dar segurança à população, para que ela possa ter um período natalino tranquilo e final de ano, que ela realmente merece. Bom, só para fechar então o nosso bate-papo, as redes sociais estão cada vez mais presentes, né, na vida das pessoas. E muitas dessas pessoas, ou seja, a maioria, viaja e já coloca que está em determinado lugar, em determinado estado. Isso facilita a ação dos bandidos? Facilita, porque automaticamente o criminoso fica sabendo que você não tem em casa, quanto tempo você vai ficar fora, verifica que, inclusive o que você tem ou não. Então, se puder evitar, melhor para ele, melhor para a própria convivência da sociedade. Melhor prevenir, né? Melhor prevenir e aproveitar, que é importante. Tá certo. Coronel, muito obrigada, viu? Nós agradecemos a participação do senhor e essas dicas tão valiosas aí para os nossos telespectadores. Estamos à disposição e a sociedade pode contar sempre com a Polícia Militar. Tá certo, um grande abraço. Olha só, agora eu quero falar para você de casa, você que está nos acompanhando nesta manhã. Você sabia que a campanha Faço Parte, gente, essa campanha tão importante, né, que mantém o Santuário Basílica Nossa Senhora da Piedade, ela também auxilia, viu, inúmeras obras sociais, sim, projetos da nossa arquidiocese. Só para vocês terem uma noção, são centenas de crianças, adolescentes, jovens, idosos e muitas pessoas em condição de vulnerabilidade social. E essas pessoas, elas são atendidas devido aos nossos colaboradores, devido à sua contribuição, à sua participação. Então, o meu convite para você nesta manhã é contribua, viu? Venha fazer parte desta corrente do bem, venha fazer parte desta família. Então, ligue, é muito simples, basta você ligar o número, aparece na sua tela, o código de área é o 31-3319-6111, é o número da Faço Parte, 3319-6111. E claro, seja você também um doador, um colaborador da campanha dos devotos da nossa Mãe Piedade. Repito, o número tá aí na sua tela, tá bom? Então ligue agora, não deixe para depois, venha fazer parte dessa família, esse é meu convite para você nesta manhã de sexta-feira. Olha só, agora eu tenho para você um recado muito especial para você que assiste o Manhã da Piedade. Nós queremos ouvir você, viu? Mande sugestões de temas, mande comentários, mande perguntas. Tem alguma dúvida sobre algum assunto que nós discutimos aqui no estúdio? Então, manda para cá. Basta entrar em contato conosco pelo WhatsApp e o número aparece aí na sua tela, viu? Código de área é o 31-99642-8473. 99642-8473. Bom, enquanto você escreve um recadinho para nós, vamos um rápido intervalo, é bem rápido, bem rapidinho, eu volto já já com muito mais aqui no Manhã da Piedade.